Papo Reto vem na casa de uma pessoa muito especial, que tem um poder diante da sociedade, que talvez vocês não os conheçam, mas ele já está nos aguardando aqui e vocês vão conhecer para ver quem é. Oi, de casa! Olha olá. Olha só quem está nos recebendo hoje, seja o nosso bem-vindo. Grande professor Otaí, e ele vai nos contar tudo e mais um pouco do projeto e tudo que ele faz por aqui. Esse é mais um novo vídeo no nosso canal, né, no Papo Reto Chapada. E sei que vocês estavam com saudade. Dessa vez, eu estou tendo a honra de estar aqui na casa desse professor, né, que é maravilhoso. E que eu estou surpresa pelo projeto que tanto a mim quanto o Caio fomos observando, né, que é um projeto lindo, que vocês vão ter o prazer de conhecer. Muito obrigada, Thaís, desde já. Sim. E ele é professor de geografia, e aí vocês não vão começar a entender nada, né? É geografia, aí já tem um monte de livros aqui. Então, ele é professor de geografia e pós-graduado também, inclusive nós estudamos juntos, né? Verdade. Isso é na específica que acabamos ficando distante. E ele vai apresentar para nós esse projeto. É um projeto que eu vim conversando com ele, né? Antes de começar toda a nossa filmagem, vocês que estão aí nesse canal, aproveite para seguir e dar o joinha também. Gente, o projeto de Otaí começou por um incentivador. E é claro que projeto, né, Otaí? A gente sempre tem uma madrinha, um incentivador. Alguém que nos impulsiona a ter o gosto pela coisa. E o que foi mais incrível é que eu fiquei surpresa já com esse cenário maravilhoso. É meu cantinho. E que, por sinal, vocês estão assim estranhando, falando assim, nossa, mas assim, e aí, dá certo um roqueiro, né? Porque o roqueiro, ele também ele também transforma, ele pensa diferente também. É algo que eu queria bastante enfatizar aqui, porque o rock, vocês têm uma sensibilidade, quem conhece o rock profundamente, justamente para isso, para semelhar, né? E fazer todo esse trabalho que é magnífico, de cuidar ambos do outro. Com certeza. Então, é um cenário que é muito importante também, para que vocês vejam, e de certa forma a gente vai entrar um pouquinho, mas não tanto, porque hoje o nosso projeto mesmo é falar dele. Então, assim, gente, esse projeto vai completar um ano. É um projeto que eu vou deixar ele mesmo por si falar, e algumas dúvidas que eu for tendo, aí eu vou, para aí, vamos dando uma pausa, eu quero saber mais sobre isso, enfatiza mais sobre isso, e aí eu vou deixar o papo fluir. Eu só sei dizer que tudo começou por esse livro. Esse livro aqui foi que deu todo o engajamento, né? Esse livro aqui, que ele é chamado Diálogos de Samira, que ele me disse assim, a gente colocou até no Instagram, hashtag a famosinha. Então ele vai contar toda a história, e no decorrer eu vou fazendo essas perguntas. E atualmente ele está lendo esse livro aqui, que provavelmente ele já deve ter lido todos que está por aqui. Então é um projeto que ele é lindo. Ele começou pequeno, mas ele já tem uma visibilidade que é boa. E eu tenho certeza que através do nosso canal, as pessoas vão entender mais sobre o projeto. Você vai poder explanar aqui do que você precisa para esse projeto seguir. Quais são os seus planos, o trajeto. Então ele vai, assim, eu vou deixar por conta dele que ele vai se apresentar, vai dizer qual a escola, de onde começou tudo. E eu tenho certeza que vocês irão amar. Okay. Fique muito à vontade. Primeiramente, obrigado a você e a sua equipe por ter vindo aqui fazer essa entrevista e tentar valorizar um pouquinho de um dos trabalhos que é desenvolvido em nosso município, né, na área da educação. Como você disse, realmente a leitura, todo esse trabalho, esse projeto que nós iremos desenrolar um pouquinho aqui, ele começou com esse livro, né, de título Diálogos de Samira. Esse livro, na verdade, foi explorado em minha sequência didática. Depois da minha sequência didática, eu comecei a fazer a exploração no Instagram, na minha rede social pessoal. E o que é que acontece? Muitas pessoas da minha comunidade, inclusive pessoas aqui da sede do município, começaram a
foram cativadas pela curiosidade de saber qual era o mistério, qual era a história encantadora que tinha nesse livro, Diálogo de Samira. Com isso, esse livro aqui, ele alcançou 54 leitores, alunos da minha escola, que de qualquer forma, eles, entre aspas, eles foram obrigados a ler, porque isso fazia parte da minha sequência didática, mas assim, o número que, digamos assim, é mais cativador e mais também interessante é que consegui alcançar 54 pessoas fora da sala de aula. Onde é que estavam essas 54 pessoas? Nas comunidades familiares de alunos e também aqui na sede. Nós temos exemplos de várias pessoas que fizeram a leitura desse livro, como Juliana, que todos conhecem aqui, Damara, a primeira dama, Gisele Figueiredo, entre outros. No início, você falou sobre a questão do apadrinhamento ou madrinha, né? Digamos assim, alguém que deu o pontapé Sim. inicial. Na verdade... A nossa inspiração. Isso, gente. Isso. Na verdade, eu nunca fui um leitor, né? Que, na verdade, eu sempre fui leitor de quê? Daquilo para estudar, em conteúdos voltados para a geografia. Mas quem realmente me incentivou a entrar nesse mundo da leitura, como alguns colegas dizem que é um caminho sem volta, foi a minha coordenadora, a famosa Mira, né? Mira de Perria, como todos carinhosamente chamam. Ela sempre na jornada pedagógica, nos momentos de formação, estava sempre incentivando a gente a ler e eu meio que preguiçoso. Até que um dia ela nos, entre aspas, nos forçou a ler um livro, o título O Dia em que Meu Pai Perdeu o Emprego. Li aquele livro, a princípio, na força do ódio, meio que sem querer, mas era uma história tão leve e agradável e se encaixava com algo já vivido por mim, que a partir daquele momento me despertou o gosto pela leitura. E assim, a partir do momento que eu fui despertado, hoje eu consegui e consigo despertar muitas outras pessoas, como nós iremos falar no decorrer da entrevista. Até aí, conseguimos entender. E sabemos muito bem que o tradicionalismo, nós que somos educadores, o tradicionalismo, ele não nos dá sabor, né? E tudo que é muito tradicional não causa um impacto na vida do aluno. Então, eu quero que você conte para nós de que forma que você conseguiu atrair esses leitores. Acredito eu que foi de uma forma mais lúdica, uma forma mais leve, né? Não foi aquela opressão. Porque muitas vezes, quando alguém fala, você disse inicialmente, disse assim, ó, quando foi para me ler na força do ódio, parece que não há um sabor. Então, essas conversações, essa forma de como levar até o aluno ou o próprio leitor, né? Que eu digo assim, que não foram só seus alunos, isso se expandiu para vivenciar com outros leitores. De que forma aconteceu isso? Na verdade, hoje eu costumo dizer o seguinte, os tempos mudaram. E com ele nós também temos que mudar. A pandemia ela nos mostrou algo interessante, o que eu sempre falo com alguns amigos, né, da área da educação e inclusive alguns colegas, que é o seguinte, você é prova disso. Hoje nós estamos acostumados ao quê? A ver o produto, a ver a mercadoria em casa. O lojista, ele tem que ter esse conhecimento. Ah, fulano e tal tem uma loja de roupas ali. O cliente ele quer estar aqui no seu conforto, na sua casa e quer que as mercadorias, as peças, os vestuários disponíveis na loja cheguem até ele. De que maneira? Através das mídias sociais. O Instagram é o grande instrumento. Então o que foi que eu fiz? Eu peguei esses modelos que essas pessoas faziam com suas roupas, né? Enfim, do mercado, e trouxe para a área da biblioteca. Chega daquela biblioteca que fica lá apenas com uns montes de livros e um bibliotecário que fica lá sentado apenas esperando o aluno chegar. Hoje o aluno ele quer que, por exemplo, ele quer que alguém cite. Leia tal livro que esse livro é bom. Leia tal livro que esse livro é bom. Então o que acontece? Hoje, quando eu comecei a postar os livros no meu Instagram, todos os alunos, né, e algumas pessoas fora da minha escola começaram a sentir esse interesse. E um dos motivos é a divulgação do material que você tem e faça uma boa propaganda. Porque não adianta eu postar apenas esse livro aqui de Samira no meu Instagram de maneira seca e colocar apenas assim, livro disponível. Isso vai atrair o meu aluno? Não vai. Eu costumo dizer o seguinte, para atrair o meu aluno, às vezes eu pago até mico. Esse livro aqui de Samira, por exemplo, ele fala histórias baseadas ocorridas no Oriente Médio, né? Questão Sim. de cultura, religião, islamismo. Aí, meu cunhado mandou da Arábia Saudita esse lencinho, que os meninos às vezes chamam Olha de... Só. Pano de mesa, né? O William mandou pra mim. Aí o que era que eu fazia pra cativar os meus alunos? Eu pagava mico. Inclusive tem vídeos no meu Instagram. Eu fazia isso aqui, ó.
colocava a vestimenta, né? Colocava outra partezinha que tem aqui, até a roupona mesmo, árabe, e iria fazer a apresentação dos livros. Para algumas pessoas eu fui taxada de louco, de, assim, querer se aparecer, mas o mais importante foi o resultado final. Consegui chamar a atenção deste livro apenas com demonstrações de como realmente as pessoas da cultura desse livro vivem e também uma coisa que o bibliotecário tem que ter, que nesse caso aqui é o quê? Cativação e simpatia. É diferente eu chegar aqui, Valéria, tem livro aí na biblioteca? E você dizer, tem. Tem esse aqui, tem esse aqui. E outra coisa eu falar, ô, meu brodinho, tem sim, ó. Rapaz, esse aqui é top. É o que eu faço com meus alunos. Tem livro que eu nem leio. Mas eu falo, ó, rapaz, esse aqui é top, ó. Esse aqui tá estourado. Esse aqui tá bombando lá no Instagram, viu? 7 pessoas já leram esse aqui e disse que é bom. Onde tu não vai querer ler? Me dá aí, deixa eu ver o que é que tem de interessante nesse danado aí. E com isso ele lê e ele acaba passando para mim. Professor, não é que o livro era bom mesmo? E eu, ah, rapaz, era top mesmo, não é? Então, assim, é a maneira como a gente aborda, como a gente chama a atenção do aluno, do leitor, que é o diferencial, entendeu? Então, assim, vamos apostar nas mídias sociais, que elas vieram para ficar. Então, assim, se veio para ficar, vamos aproveitar, né? Você é um exemplo disso, a nossa blogueira estourada aqui. É uma prova viva. É uma prova viva. Aí, no decorrer, você foi, né, nos dizendo que... Ó, eu comecei, a minha madrinha foi Miriam, né? Ela me incentivou com esse primeiro livro, esse foi o pontapé inicial. E logo depois, você claramente foi criando, né? Falou, não, eu quero estender esse projeto, quero que esse projeto aconteça, esse projeto é bom, tem esse desenvolvimento e sozinho na sua cabeça. Exato. E sabemos que para um projeto ele desenvolver é muito difícil, né? A gente requer de uma equipe. E como tudo isso aconteceu? Porque assim, começou de um livro, aí você me contou que, pessoal, 90 livros estava aqui na casa do professor. 90 livros. Então, assim, eu posso chamar o projeto, que ele tem um nome hoje, o projeto, que é o projeto... Empréstimo Literário. Empréstimo Literário. É uma... Para mim, é uma biblioteca móvel. Exato, é, né? Uma biblioteca móvel, né? Que isso acontece. E esse projeto aconteceu lá, começou no povoado, que é onde ele trabalha, na cabeceira do Brejo, né? E também se estendeu para vários leitores, como ele disse aqui anteriormente, várias outras pessoas também, leitores que apostaram nesse projeto, foi seguindo. Mas de onde começou esses recursos? Na verdade... Nós sabemos que precisa de precisa recursos, ter recursos, né? De como? Saiu do seu bolso? Você vai contar para nós de que forma que aconteceu. Exatamente. Na verdade, depois que eu fiz essa divulgação aí, entrei no mundo da leitura... Os alunos passaram, digamos assim, meio que me sufocar. Professor, o senhor tem livro tal? O senhor tem livro tal? Eu lembro que onde tudo começou. Eu sempre vou lembrar dessa aluna chamada Kelly. Kelly, se estiver assistindo, grande abraço. Bem, Kelly chegou para mim e falou o seguinte. Professor, você tem o livro O Menino do Pijama Listrada? Eu falei, ixi, aí me apertou. Eu falei, Kelly, não tem não, mas eu vou arrumar. Não sei como. Aí eu disse, professor, eu vi que o senhor leu o livro... Eu sou Malala, você pode me emprestar? Falei, poxa, eu não posso, porque esse livro já era de uma colega, era da Procelma, ela me emprestou, como é que eu vou te emprestar? Se depois rasgar, danificar, mas eu vou arrumar, não sei como. Aí, como eu te falei, licença aqui, Valéria, desse livro aqui, no final dele, eu fiz alguns sorteios, recebi algumas premiações e entre elas dinheiro. Eu lembro como hoje, que um da nossa querida Fertivida, ele nos deu um patrocínio no valor de 100 reais. Esses 100 reais, ele seria destinado para esse projeto, para sorteios, tal, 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 tal. Só que graças a Deus e aos amigos, aos comerciantes e alguns apoiadores, né, nós já tínhamos uma quantidade muito boa de prêmios para esse. Aí o que foi que eu fiz? Com 100 reais, pesquisei no site e eu vi que daria para comprar 4 livros. Aí eu conversei com a pessoa, falando que eu iria tirar esse recurso daqui para fazer outro, que era o projeto do empréstimo literário. Nós batizamos isso, porque realmente eu estava emprestando livros. Peguei os 100 reais e comprei os 4 livros que os alunos estavam mais me perguntando. Quais foram eles? O Caçador de Pipas, O Menino do Pijama Listada, que são exemplares que na nossa biblioteca não tinha. O Caçador de Pipas, O Menino do Pijama Listada, Eu Sou Malala e... O famosinho, esse é o estourado, esse é o livro que não fica em minhas mãos. A Culpa é das Estrelas, né? Um romance. Esse aí romance. É estourado. Então, assim, peguei esses 4, Kelly foi a primeira pessoa a receber
o empréstimo, a participar do empréstimo. Aí eu fiquei circulando esses quatro livros. Aí algumas pessoas viram no Instagram. Aí começaram a chegar até a mim, oferecer livros. Como eu te falei, comecei com 4. Hoje nós temos, em média, 92 livros do projeto. Qual foi o investimento inicial? R$100, que foi patrocínio do nosso amigo Kim. E os demais livros que completou os 92, todos eles foram de doações. Diversas pessoas já nos ajudaram. Procema doou livros, a minha querida Proayudene, Gisele, Luciene, enfim, se eu for falar o nome aqui, eu peço até perdão aos nomes que eu não citei aqui, Zé Paulo, que inclusive esse livro aqui era dele, está aqui no meu acervo, fazendo a leitura dele. E quem me indicou esse livro para leitura foi uma aluna, Ellen Almeida, ela fez a leitura desse livro, ela é apaixonada por política, é o que se trata aqui, né, política atualidade, e eu estou fazendo a leitura desse aqui atualmente. Então, assim, como você disse, é uma biblioteca ambulante. É tão ambulante que quando eu vi, nas férias, quando eu vi os quase 90 livros parados aqui, eu falei, meu Deus do céu, onde é que eu vou colocar esse tanto de livro? No meu espaço aqui, não dá. Eu fiquei preocupado, eu não consegui entregar os 90 livros, e o que eu ia fazer com esse tanto de livro aqui em casa? Né? Aí, graças a Deus, de fevereiro, né, início das aulas, até março, como você pode ver ali no meu cantinho, nenhum livro aqui em casa, com exceção desse que eu estou lendo. Ou seja, nós temos hoje, em média, 90 livros em circulação pelas comunidades. E o mais interessante, não estão todos nas mãos de alunos, não. Pessoas também. Hoje eu tenho um filho que está lendo com a mãe. Eu tenho pessoas daqui do Bonito, né, que, digamos assim, não tem vínculo nenhum com a minha escola e nem tampouco comigo enquanto professor, mas hoje já está fazendo leitura desse livro, desses livros aqui, do empréstimo. Eu percebi também que o professor, ele é super organizado, né? Já começa aqui pelo cantinho que vocês estão vendo, que a gente nem esperava esse cenário maravilhoso, super organizado. Acredito que esse empréstimo de 90 livros, de que forma tem uma durabilidade que o leitor tem? Você estipula a quantidade de semanas ou meses, há anotações, né? Que é muito importante para que eles também criam essa responsabilidade do retorno do livro, né? Eu queria que você nos contasse um pouquinho sobre isso. Assim, como é que acontece hoje? Hoje, quando o aluno pega um livro na minha mão, principalmente quando é daqueles que tem 300, 400 páginas, são os que geralmente eu tenho mais dificuldade em entregar, né? O que é que eu falo? Não tenho pressa. Eu quero que você tenha o compromisso de fazer a leitura. Eu não vou te entregar esse livro e dizer assim, que você vai me entregar esse livro com um mês ou 15 dias. Eu vou te falar, Valéria, pegue o livro. O importante é você chegar no final e dizer assim, professor, eu fiz a leitura do livro completo e o livro é muito bom. Ele fala isso. Tem alguns alunos que falam alguma coisa que realmente tem no livro, outros não falam. Mas assim, a gente sabe, a gente conhece o nosso aluno, a gente conhece o nosso público, a gente sabe quando realmente ele lê e quando ele simplesmente se faz que lê. O ano passado, o projeto começou em média março a maio, até dezembro, né, no finalzinho das aulas, o empréstimo literário atingiu 222 leituras. Dessas 222, eu vou tirar aqui 200 que tiveram início e fim. Essas 22, eu vou dizer assim, que foram alunos que pegaram o livro e não conseguiram. De qualquer forma, houve 222 empréstimos, só que eu vou classificar como sendo, em média, 190 a 200 leituras. É lucro? Demais! Eu vou dizer uma coisa para você hoje. Na competição entre um livro e um celular na mão, infelizmente, esse aqui está ganhando. Então, assim, se eu conseguir hoje entregar um livro, dois livros, estou no lucro, né? Na verdade, eu estou no lucro e quem também está entrando no mundo da leitura está ganhando. É o que eu sinto para os meus alunos hoje. Lá na nossa escola, nós temos um aluno que foi, digamos assim, tirou uma boa pontuação no Enem. Só que eu falo, essa aluna que a gente tem aqui na nossa escola, qual o perfil dela? É uma aluna que, digamos assim, hoje eu estou criando a hashtag devoradora de livros. É aquele aluno que entregou um, pega outro, entregou um, pega outro. É um exemplo de Kaline. Kaline é uma leitora magnífica, cara. Eu costumo dizer que ela devora, ela engole livros. Então, assim, quem lê mais tem mais facilidade em fazer uma redação do Enem. Sim. Quem lê mais amplia seu vocabulário, conhece palavras diferentes. Ou seja, fica mais fácil para dialogar com pessoas. Então, assim, o livro não é ler por ler. Quando eu leio esse livro aqui,
eu vou ter propriedade para falar ou de Lula ou de Bolsonaro, que são citados aqui. Então, assim, eu vou adquirir conhecimento. E o conhecimento é uma das coisas que ninguém nos toma. Vai para a eternidade, vai junto com a gente. E o que nos chama também muita atenção aqui é que, quando eu expliquei no início, que ele é professor de geografia, né? Então, assim, nós tivemos a participação de um currículo que ele veio sendo municipal, eu tenho propriedade para falar sobre ele, que fala muito do sujeito integrador, né? Esse sujeito integrador é aquele sujeito que ele é para o todo, né? E geralmente, quando a gente se fala em um professor de geografia, temos a impressão de que o professor de geografia só lida para saber das partes climáticas e que ele não envolve de forma nenhuma em outras disciplinas, né? Então, o professor Altaí, ele veio para nos provar que isso é muito possível, né? Você vê que ele é perfeito em geografia, mas ele é integrador, ele é esse sujeito integrador, ele consegue potencializar ainda mais disciplinas como esse, porque tudo poderia estar voltado para o professor de português. Não quero menosprezar, pelo amor de Deus, nosso professor de português, mas a iniciativa poderia estar começando pelo professor de português. E não foi. E também não está errado, e por sinal nos deixa muito surpresas. Quando fala assim, um professor de geografia, ele tem esse domínio e conseguiu, né, estender, e que está sendo um sucesso esse projeto. Então, assim, fico em êxtase por ser também da parte da educação, e é um aprendizado que eu estou tendo hoje, né, com você. Por conta disso, porque a gente sempre viu em papel, em falar em vídeos, os grandes, né, pedagogos, eles sempre nos diz, mas o sujeito, ele precisa ser esse sujeito integrador, esse sujeito que ele dá conta, e de certa forma não é só dar conta, exato, que ele seja bom em algo, alguém é bom em alguma coisa, né? Alguém, por exemplo, eu não sou tão boa em geografia, mas eu me dou muito bem com a matéria de português. E de que forma o professor de geografia pode mexer? Essa é a minha dúvida. Diante das muitas palavras que você citou aí, eu sempre me apego à frase de Belchior: não estou interessado em nenhuma teoria, né? De teoria. Tipo assim, vamos partir para a prática. Vamos esquecer um pouquinho o papel. E qual é a minha prática? A minha prática é o seguinte: aquilo que eu fiz e que eu vejo que está funcionando é o que vale. Não estou preocupado muito com a teoria que você vem de lá para cá. Se eu ver que não dá certo, não adianta tentar me convencer. Só um detalhezinho. Algumas vezes as pessoas me confundem. Ah, tá aí, você é professor de língua portuguesa? Não sou professor de língua portuguesa e nem tampouco bibliotecário. Beleza? E só assim, enfatizando um pouquinho sua fala, para não ficar aparecendo, né, para as pessoas que assistirem a esse vídeo, que eu estou entrando em algo que não é da minha área. De fato, esse projeto, ele, digamos assim, ele não se casa muito com geografia. Mas, na verdade, eu costumo dizer o seguinte: nesse momento, graças a Deus que lá na minha escola, os professores de língua portuguesa, né? Nós temos duas professoras lá, excelentes professoras que fazem um excelente papel, né, de incentivo à leitura. Mas, assim, eu costumo dizer que eu cheguei para ajudar, entendeu? Eu vim ajudar um trabalho que a nossa colega, por exemplo, a Procelma, ela faz bastante, enfatiza muito em leitura. A professora Litânia também enfatiza. Só que o meu projeto, ele é diferente. Esse projeto aqui, ele atrapalha alguma coisa a minha aula de geografia? Não, ele não. Só agrega. Entro na sala para me dar a minha aula de geografia, vou colocar entre aspas, perco 5 minutos ali, pessoal, estou com esse livro aqui, alguém quer? Pronto, entrego para alguém, tiro minha foto, tenho que fazer minha mídia, tenho que divulgar. Aquilo que não é visto nunca será lembrado, né? Se não tivesse postado, ninguém saberia o que estaria acontecendo lá na minha comunidade, em Cabeceira do Brejo. Então, assim, esse trabalho que eu faço, ele vem somente somar aquilo que os demais colegas já fazem. E tem uma coisa que a Procelma sempre cobrava, às vezes eu falei com ela, eu achava até chato, mas assim, não vamos deixar essa responsabilidade de cobrar leitura e escrita, né? Nosso foco aqui em leitura, apenas para o professor de língua portuguesa. Ele não dá conta sozinho. E o que é que a gente, que eu percebo, Lera, já até comentei com alguns colegas em colégio. O menino no primeiro ano, né? Do ensino do Fundamental 1, primeiro ano, segundo, até o quinto, ele lê bastante. O professor tá ali, um professor só, foca bastante leitura. Quando ele chega do sexto ano ao nono,
essa responsabilidade fica só para o professor de português. E ele sozinho não dá conta, porque ele só tem 50 minutos. Aí o que é que acontece? Sexto, ele ainda lê bastante, porque ele está no ritmo do quinto. Sétimo, vai se caindo, mas ele ainda lê bastante. Quando ele chega no oitavo, e principalmente no nono ano, muitos que eram leitores aqui, eles caem, se perdem. Por quê? Porque esse trabalho ele não fica contínuo. E somente, não quero dizer que o professor não faz, mas o professor de língua portuguesa sozinho, ele não dá conta. Hoje, com esse projeto, parece ser bobo, mas eu já, ajudando os meus colegas de língua portuguesa, hoje eu tenho um depoimento de vários alunos que passaram a, digamos assim, foram agraciados, despertaram o encantamento pela leitura depois do projeto. A maneira também, como eu já citei, a maneira como eu abordo o livro, como eu chego até a ele, é também um diferencial. Hoje, o que é que acontece? Às vezes eu perco o meu intervalo sem merendar. Por quê? Estou com os livros aqui, vou em outras salas. Pessoal, estou com esse livro aqui, como eu já conheço alguns alunos, já conheço o perfil, sei o que é que gosta, se é, se gosta de ler um romance, ou seja lá o que for. Ó, esse livro aqui é a tua cara, tu vai gostar. Ô, professor, me dá aí, pronto. Isso é conhecer, né? Conhecer. Conhecer, de certa forma, o que o aluno... Você, dentro de uma classe, é claro que o professor tem essa responsabilidade e também sabe conhecer o seu aluno, né? Então, ali, você já consegue ter essa visibilidade. É, essa menina aqui, ela é mais voltada mais para romance. Esse Exato. Aqui gosta mais, né, de comédia. Enfim, e você vai seguir. E já que a gente estava falando realmente desse projeto, de como ele enalteceu, vocês vão seguir agora, vendo alguns depoimentos, né, desses leitores que fizeram essa, participaram dessa biblioteca móvel, que chama Biblioteca Móvel, e vocês vão logo a seguir assistir esses depoimentos. Eu era uma pessoa que não gostava de ler com muita frequência, e depois que começou o projeto, eu retiro 50, 55 minutos do meu dia para ler. Então, isso me tornou uma leitora, e também o professor Atai influencia muitas pessoas a ler e se tornar leitores também. Vim aqui hoje falar do empréstimo literário do professor Atai. Está sendo um empréstimo muito bom e influenciando várias pessoas. Eu já era leitora, tinha pegado muitos livros, sempre gostei de ler. Mas agora com o empréstimo está me influenciando mais. E também outras pessoas. No empréstimo a gente encontra livros que não tem nas bibliotecas. E isso está sendo muito bom. Eu não tinha um hábito para ler. E hoje eu tiro 30 minutos do meu dia. E isso me fez me tornar uma leitora, assim como ele está fazendo outras pessoas se tornar leitores. Pois antes não tinha o hábito. E com isso, hoje em dia, tiro mais ou menos 20 minutos do meu dia para estar lendo. E com isso, eu me tornei uma leitora. Bom, e o que você espera para 2023, né? Como diz que é um ano de projeto, então assim, cada vez mais a gente tem sede. Exato. Se está dando certo, a gente quer potencializar, é, né? Então, assim, o que você espera? Porque várias pessoas agora vão saber do seu projeto, vão ter curiosidade, vão lá no seu Instagram, que depois a gente vai deixar aqui o seu Instagram, tá? Para que as pessoas conheçam esse projeto. De que você depende mais? O que você sente falta também? Né? Porque, assim, quando montamos um projeto, a gente sente falta, talvez, de alguns governantes. Enfim, esse espaço é amplo para que você, lembre-se, gente, para potencializar esse projeto. Não sintam-se criticados, porque assim, o que vocês também não conhecem, não dá para saber. Então, a partir Exato. De hoje, vocês vão conhecer esse projeto, estão tendo a honra de conhecer, né? Como a mim também. Então, ele vai explicar os planos dele e como isso tudo pode ter ainda maior valia em 2023. Para 2023, eu pretendo continuar ainda com esse projeto, apesar de que eu sou assim, não era para eu ser, mas eu sou uma pessoa que eu me frustro muito rápido com as coisas. Nossa. Devido à ansiedade, eu espero o resultado rápido. Como no início do ano, como eu estava aqui com quase 90 livros, eu pensei em desistir do projeto, que eu falei, meu Deus do céu, eu não vou conseguir entregar essa quantidade de livros, né? Mas hoje, nos dias de hoje, os mais de 90 livros estão em circulação. Então, assim, se continuar do jeito que está, eu espero que em 2023, digamos assim, tenha mais valorização, né, por parte, por exemplo, do poder público. Porque hoje o meu projeto, ele está preso apenas dentro da minha escola. Ele passou a ter um pouquinho mais de visibilidade para as pessoas daqui da sede, depois que eu participei de uma feira de arte, né, promovida por Juliana,
e onde eu tive esse espaço de apresentar para as pessoas que estavam ali presentes um pouco sobre o projeto, né, que até então foi agraciado pelas pessoas. As pessoas viram a importância, a necessidade desse projeto nos dias de hoje. Então, assim, eu espero que tenha mais valorização, talvez. Procurar saber alguém por parte, né, de gestão, procurar saber o que é que está precisando para ir para frente. Porque, no momento, eu digo para você, o recurso de investimento é pouco. Com o que eu tenho hoje, o projeto ele dá andamento. Mas lá na frente, eu não costumo dizer para o meu aluno, eu vou fazer sorteio de tal coisa, não. Não quero aluno lendo meus livros por interesse em bens materiais, em dinheiro, enfim. Interesseiro, não. Eu quero realmente cativar os alunos para que eles fiquem no mundo da leitura. Mas lá na frente, possa ser que alguém possa dar um patrocínio forte, eu possa incentivar ainda mais. Porque eu acredito o seguinte, se fulano de tal está se destacando, não é nada demais valorizar ele e dizer assim, você vai receber tal premiação aqui, porque você leu 30 livros no empréstimo literário no decorrer do ano. Isso vai ser bom para ele? Vai. Porque vai melhorar ainda mais o interesse que ele tem. Ele vai se sentir valorizado. Poxa, o professor, o projeto, ou seja lá quem for, que eu costumo levar o meu patrocinador. Eu não vou chegar lá e dizer, pessoal, esses 100 reais aqui foi eu. Não, esses 100 reais aqui foi de fulano, foi de cicrano, foi de tal comércio, foi da secretaria, ou seja lá de quem for. Né? A gente tem que valorizar o nosso patrocinador, porque ele é que é também o combustível para fazer com que a gente não desista, né, dos nossos projetos, dos nossos objetivos e que conquiste cada vez mais leitores para o mundo de hoje. Como você citou na estante, ainda, digamos que completou, né, de março a maio, completou, vai completar um ano de projeto. E se juntar as leituras de março, mais ou menos, março, maio, até os dias de hoje, a gente já passa de 350 leitores. Né? E é muito para os dias de hoje, pros, né? Quando a gente hoje fala que todo mundo perde para essa arma aqui, né? Então a gente é muito refém, é minha arma de trabalho, enfim, mas quando se fala de leitura, ela é muito pequena ainda, né? É. Então, assim, trazendo principalmente para a nossa cidade, é muito pequeno ainda em relação ao gosto pela leitura. Primeiro que na cidade não há uma biblioteca diversa, uma biblioteca também ampla, né? O mundo da tecnologia nos trouxe muitos livros em PDF, mas eles não têm o mesmo sabor, o tocar, o sentir. Exato. Né? Não há o mesmo sabor, o pegar, estar em silêncio, voltar aqui, de certa forma. Então, assim, é um projeto que ele é mais do que merecido. Por quê? Porque nós estamos aqui em uma cidade que ela é uma cidade linda, porém eu considero que é uma cidade ainda pacata, que ainda não há recursos grandes, extremos, que tem diversidade de vender livros mesmo, de fazer um passeio por ali e estimular. Então o estímulo que está tendo diante desse projeto é do professor, né? Que ele seleciona esses livros, ele fala que está aqui aberto para o empréstimo, né? E as pessoas vão saborear esse gosto pela leitura. Então, nós, assim, de certa forma, estamos muito felizes, né, por você ter nos recebido aqui, ter contato com esse projeto. E eu quero dizer para vocês que está aberto, né, vocês chegarem no Instagram de Otaí, ver ele na rua, ou em qualquer lugar, abordá-lo. Eu acho super interessante para que ele fale mais sobre esse projeto, porque isso não é um projeto dele, é um projeto que assume a nossa sociedade. Exato. Né? Então é o sócio, então é a nossa sociedade, ele está à frente do projeto, mas que vai potencializar pessoas, né, para que assim eles desenvolvam a boa leitura, a grande nota no Enem, a tão esperada, porque quando você convive e ler com fluência, é muito mais fácil de você ter um diálogo, né? De ter essas percepções, as palavras, elas começam a fluir de uma forma mais específica. É isso que eu quero dizer. Então, é todo seu as câmeras para que assim você nos diz, nos contem mais ainda essa sensação também que de certa forma é prazerosa. Uhum. E faz muito bem para você. Com certeza, é uma sensação muito boa. E você quer ver sensação melhor? É quando um determinado aluno, principalmente a gente está tendo bastante, né, devido às doações, livros voltados para o lado humano. Oh, que mágico. Augusto Cury. Isso me interessa. Augusto Cury, cara, está sendo, digamos assim,
o psicólogo mesmo, né? O grande psicólogo que vem ajudando bastante os nossos alunos. Eu tenho um depoimento de aluno que diz: professor, esse livro me ajudou tanto a melhorar enquanto ser humano, a refletir sobre certas ações. A gente tem hoje, acho que mais de 10 livros voltados nessa pegada aí de reflexão, né? De autoajuda, né? Melhor dizendo. E assim, e é gratificante quando o aluno ele dá aquele feedback sobre a leitura que ele fez. Hoje o nosso aluno, ele está tendo a oportunidade de ter livros que na maioria das vezes não fazem parte do acervo das bibliotecas públicas. Pelo menos eu falo com propriedade da biblioteca que eu trabalho. Como por exemplo, hoje, vou citar aqui alguns livros que não param. Alguns ainda param ainda um dia, dois dias, mas os livros que não param. A Menina que Roubava Livros, top demais. A Culpa é das Estrelas, esse daí eu não vou nem falar, isso aí é o estouradinho. Malala. Tô lendo ele, Malala. Malala, pronto. Tô lendo. Só para você ter uma ideia do livro de Malala. Comecei a ler. Eu acho que todo mundo, especialmente todas as mulheres, deveriam ler o livro de Malala. Hoje, eu tenho um exemplo do meu irmão, que mora em Santa Catarina, foi incentivado via Instagram, viu minhas postagens, ele disse: moça, você falou tanto desse livro que eu acabei tendo a curiosidade de ler. E pela primeira vez ele comprou um livro de Malala, fez a leitura e fez a doação. Hoje nós temos 4 livros de Malala em circulação pelo projeto Empréstimo Literário. Aí eu vou lembrar aqui agora de uma fala da minha amiga Ellen, que é uma grande leitora também, apaixonada, ela leu esse livro aqui. Ela disse o seguinte: professor, eu gosto muito de ler. Inclusive, ela compra livros, né, nos sites. Ela disse: professor, eu gosto de ler, só que livro é muito caro. Realmente, livro é muito caro. Se você for comprar um livro desse aqui, é 70, 80 reais, 100. Então, assim, para a realidade que a gente vive, né, eu trabalho em comunidades em que, para certas pessoas, são carentes, e é complicado você tirar 80, 100 reais para comprar um livro, né? Sendo que as famílias têm outras prioridades. E hoje eles têm a oportunidade de ter contato com diversos livros que se fossem comprar, né? Como se tem de Malala, tem diversas obras de Augusto Cury, enfim, uma centena de livros. E todos esses livros eles foram de doação. Aí você me diz o seguinte: ó, Thaí, você ainda está recebendo doação? Eu tenho muitas pessoas me perguntando. Eu digo o seguinte: eu não sei ainda, talvez, o que é que eu posso responder pela seguinte questão. Eu não tenho onde colocar esses livros, como você citou, é uma biblioteca ambulante. Aí eu estou querendo fazer o seguinte: trabalhar com os que eu tenho, né? Depois que eu ver que esses que não têm, eles param um pouquinho de circulação, eu vou pegar livros novos. Porque assim, dos livros que tem, as pessoas ainda faltam bastante para ler, né? Mas assim, vai chegar um certo momento que eu vou assim passar na minha rede social, para quem tiver livros em casa, porque aquela questão, livro parado na estante não serve de nada. Ou melhor, só serve de decoração. Mas para transmitir conhecimento, ele não está tendo validade, né? Então, de um jeito que, quando eu não era leitor, eu comprei 2 livros. A primeira vez que eu gastei dinheiro com livro, eu comprei O Menino do Pijama Listrado e O Diário de Anne Frank, que foi outro. Esse aqui foi a minha prozinha, o Dene, que me deu de presente. Eu comprei esses 2 livros, fiz a leitura na força do ódio, que eu não gostava mesmo de ler. Né? Com exceção do meu material de estudo para geografia, eu não gostava de ler. Fiz a leitura porque eu me senti na obrigação, e a leitura não pode ser por obrigação, tem que ser por prazer. Quando eu entrego o livro para o aluno, eu falo: ó, lê 20 páginas ou 30, se você não gostar, me devolve, mas não pode ler com compromisso não, por obrigação não. Aí os livros que eu tinha comprado, como eu não gostava de ler, eu falei: não vou deixar aqui em casa pegando poeira porque eu tenho alergia. Aí fiz a doação para minha irmã. Quando foi agora, pedi novamente para minha irmã, ela fez a doação, né? Querendo ou não, esse bate e volta. Isso. Ela fez a doação e esses livros hoje eles estão em circulação no projeto. Esse livro aqui também, O Diário de Anne Frank. Muitas pessoas têm vontade de ler um livro desse. Só que se você for comprar um livro desse aqui, é quase 80 reais. Né? E assim, o que é que eu faço também, o que é o diferencial e o que eu tenho mais facilidade de entregar hoje, galera, são livros que tem filmes sobre eles. Porque eu falo: rapaz, por exemplo, o livro do Menino do Pijama Listado. Quem já assistiu o filme O Menino do Pijama Listado? Professor, quem já leu o livro? Faça essa experiência. Pense em uma experiência maravilhosa. Eu fiz e é perfeito. É você ler o livro e em seguida assiste o filme. Você vai perceber que o livro ele é mais rico. Porque muitas coisas que tem aqui, lá no filme não tem.
Porque se fosse colocar tudo, ia ser umas 5 horas de filme. Não daria conta. Né? Então o prazer está mesmo nos livros. Nos livros, não tem para onde correr. Então não tem para onde correr. Aí eu começo também, Lera, a cativar os meninos da seguinte forma. O menino que não foi despertado ainda pelo mundo da leitura. Uhum. Eu não vou oferecer um livro desse. Olha a espessura. 320 páginas. Não vou. Vamos, quer que eu faça? Eu tenho um livro pequenininho, desse tamanho aqui. Ele tem, em média, 60 páginas. Ele tem 60 páginas. É um livro que eu uso ele, tipo assim, eu já costumo até falar, isso aqui é pro preguiçoso. Mas é uma história muito engraçada do tempo dos nossos avós, Pedro Malazarte, As Aventuras de Pedro Malazarte. Eu vou falar, olha isso aqui, pessoal. Esse é bom, esse aqui é do menino encapetado, do menino brabo. Aí prende aquela atenção dos meninos. Aí eu vou e empresto ele para aqueles que têm mais dificuldade, sim, ou melhor, que não foi ainda agraciado pelo mundo da leitura. Então, assim, você vai começar por esse, que tem 70 páginas. Eu tenho pouquíssimo, mas eu falo, pessoal, vocês que têm preguiça de ler, que não estão no mundo da leitura ainda, vá na biblioteca. Na biblioteca tem vários livros de leitura curta. É livro de 70 páginas, 80 páginas. Enfim, cara, leia qualquer coisa. Vai ler um livro, histórias em quadrinhos, vai procurar ler bula. Leia qualquer coisa. O importante é ler. Você não precisa ler o livro que eu estou te oferecendo aqui que fala sobre romance, se você não gosta. Professor, eu não gosto de romance. O que é que você gosta? Ah, eu gosto de histórias em quadrinhos. Pronto, eu não tenho, mas na biblioteca tem. Ah, inclusive, no meu acervo eu não tenho gibis, viu? Se alguém tiver aí para doação, os alunos, tem alguns alunos que me procuram, me perguntam, mas eu não tenho. Então, enfim, leia alguma coisa e... É a maneira como você aborda e o que você oferece é o que é o diferencial. E aquilo que eu já falei, vou repetir mais uma vez para ficar chato. A propaganda. A propaganda. Já cansei de entregar livro mentindo, dizendo esse livro aqui é top, esse é bom, esse é bom, esse é bom. E quando o aluno lê, realmente é bom. Só que eu não conhecia. Professor, o senhor já leu todos esses livros? Não, não tenho tempo. Eu tenho outras funções também. Mas assim, um pouquinho que alguns alunos vão lendo e um pouquinho que eles vão me contando, eu vou me situando o que é que tem um livro, para quê? Para facilitar a minha propaganda. A propaganda é a alma do negócio, né? Se você não conhece o livro, fica mais difícil. Mas se você não conhece, ou pelo menos você lê um pouquinho o resuminho dele e a propaganda como você faz chegar até o aluno ou pelo Instagram, é o diferencial. E aos poucos. Aos poucos. Para fechar com chave de ouro, você fazendo, contando aí pra gente, aí eu tô aqui viajando, aí eu pensei. Lá na nossa escola, na creche, lá também, né, tem um carrinho móvel. E ele ainda não foi divulgado, mas já tô por lá agora, vou cuidar dessa parte. É um carrinho que ele é móvel, então ele vai sair por todas as salas. E nisso coloca ali, devido à pandemia, teve que, né, ter restrições em relação à questão dos livros. E aí nisso essas crianças, né, de berçário e também de 2, 3 anos, elas vão começando a ter o primeiro contato com o livro, elas vão pegando um livro, enfim. Isso trouxe que, pensando que nossa geração, que a gente também não é tão velho assim, mas a nossa geração... Nós não fomos instigados a ter o apreço pela leitura. Verdade. Era tudo muito voltado mecanicamente, que é o que eu falo. Não há e não tinha esse incentivo que essas pessoas têm hoje. Então, assim, mesmo diante da briga com esses dois armamentos, há um incentivo. Você é a prova disso, a questão do incentivo. E que dá certo. Dá, né? Por certo. Mais que a gente não tenha o hábito de leitura, não vou estar aqui dizendo, nossa, eu leio todos os livros, não sou muito adepta à leitura. Mas hoje eu tô tomando aqui uma surra, né? Tudo bem? Tô tomando a surra do professor aqui hoje. Então, assim, nós que não somos adeptas à leitura, né? Então, isso vem já porque não foi trabalhado. Então, hoje, diante disso, mesmo as pessoas já na sua fase adulta, adolescente, tá tendo esse incentivo que é seu e esse desejo, né? Que é para ser trabalhado. Então, eu amo falar de sonhos. Então, o que você sonha, assim, para finalizar? Lera, eu sonho com esse projeto, que ele se estende várias outras comunidades. Eu quero que ele se estende real mesmo aqui na sede, ou quem sabe por outras cidades. Você pensa em um local... Eu gosto de falar de sonhos. Eu sou muito sonhadora. Você pensa, assim, em um local
em parceria, talvez assim, o poder público, uma parceria que vem ter esse local assim como se fosse uma biblioteca móvel, né? Assim, ter um espaço. Como que pretende isso, esse projeto, esse sonho? Porque eu sei que quando você é dentro, pensa assim, mas esse projeto tá dando certo. Como você pensa assim, sonha? É isso. Acho que eu consegui. Na verdade, esse projeto que começou de mansinho, né? Tá engatinhando ainda. Ele já está sendo quase que copiado em outras cidades. Eu vou citar um exemplo aqui. Eu tenho um colega em Mundo Novo, né? Que viu as minhas postagens sobre o projeto, achou muito massa, né? E disse que ele é professor também, e disse que iria tentar implantar esse projeto dele na escola. Que é um projeto simples e que aparentemente você não gasta nada. A única coisa que você vai gastar é lábia, né? Para chegar até os alunos, para fazer esse processo. Esse processo de incentivo, né? Que não é fácil, mas é possível. Eu vejo que esse projeto, ele venha a ser apoiado, copiado. Hoje eu já vejo, por exemplo, movimentações em bibliotecas de algumas escolas que antes eu não via. Então, tem que tipo de movimentação? Aquilo que eu faço. Divulgue o livro, divulgue o aluno. O aluno, ele gosta de aparecer na rede social do professor, ele gosta de aparecer na rede social da diretora, da vice-diretora, do coordenador. Ele se sente valorizado. Eu tiro por mim, quando a gente estudava, se um professor pelo menos cumprimentasse a gente, não era, né, um orgulho? Sim, porque eles são professor, nossa referência. Tá me fazendo ser importante. Então, assim, isso é o diferencial. Espero que esse projeto, de agora em diante, ele decole, né? Tenha mais apoio e, principalmente, que não deixem morrer. Porque eu falei, como eu sou uma pessoa que eu me frustro muito, esses dias alguém me ligou perguntando uma mensagem sobre o projeto, aí perguntou se eu cobrava pelos livros ou se eu estava vendendo os livros, se eu ganhava por isso. Do meu salário não rende nada com relação ao que eu faço. O que eu faço aqui mesmo é por prazer. Eu gosto de fazer isso aqui. Até o dia que eu estiver gostando, eu espero que seja eterno, eu continuarei fazendo esse projeto, né, do empréstimo literário. Né? E sonhar e colocar sempre em ação os sonhos, os planos, de nunca parar. Provavelmente, né? Provavelmente não. Nós teremos em breve a inauguração da Casa Cultural, né? O espaço público. Sim. Já ouvi pela rua que será também um espaço com uma biblioteca pública, apesar que para algumas pessoas, nos dias de hoje, acha que uma biblioteca pública é algo arcaico, algo desnecessário. Talvez ela não terá muito público. Vai depender também da formação de quem está à frente, né? É o que a gente vê muito hoje nas bibliotecas. Algumas pessoas, qualquer pessoa hoje pode ser bibliotecário. E não é assim. Às vezes tem que... Não tem um perfil, mas está lá. Quais são os perfis que eu já falei? Eu acho que o primeiro, cara, primeiro tem que ser leitor. E o segundo, carisma. Carisma. Você não vai conquistar um leitor se você não for leitor e muito menos se você for carisma. Eu acho que tem que ser os dois. Não vai adiantar o seu leitor dizer, ó, Valéria, lê esse livro aí que tu vai gostar. Esse livro aí é bom. Você tem sentido? Tem que influenciar. Não, tem que saber a maneira como chegar, a maneira como abordar, falar um pouquinho sobre o livro, usar até mesmo dinâmica, como eu citei o exemplo aqui, quando eu apresentei o livro. Depois Sim. Vocês podem ver na minha rede social, no Instagram, quando eu apresentei esses livros aqui nas turmas, inclusive apresentei ele para uma formação pedagógica com a minha coordenadora, apresentei para os meus colegas. Eu fiz a leitura de uma parte do livro, apresentei o livro e fantasiado. Ou seja, se for preciso pagar mico para atrair o seu aluno, o seu público para a leitura, pague. Infelizmente, poucos querem pagar, né, esse mico. Mas, na verdade, quando ele fala de mico, gente, é o lúdico. Exato, né? É o lúdico. Nós que somos pedagogos, a gente defende muito essa questão de lúdico, né? O lúdico é o que interage, o lúdico é o que prende, o lúdico é o que tem que estar em todos os nossos contextos. Tudo que se torna lúdico, ele se torna mais fácil de compreensão. Então, não é um mico, tá? Já quero lhe dizer logo que isso não é um mico, que deve continuar assim, porque o diferente também aborda as pessoas, prende
elas em questão de leitura. E é muito simples você pegar uma história que leu A Branca de Neve, com seus 7 anões, tal, tal. É muito mais fácil eu chegar e falar assim, mas naquele momento A Branca de Neve. Então, você incorporar o personagem, estar ali na personagem, não é nada de pagar mico. É uma forma de envolver as pessoas nessa leitura. E nós, do Papo Reto, né, queríamos agradecer imensamente do coração por ter nos recebido aqui na sua casa, ter contado esse projeto. Vou ter certeza que nós estamos saindo daqui, tanto a mim quanto o Caio, com um coração assim mergulhado, e a gente sempre aprende com vocês, né? Quando fala, mas é fácil de fazer o conteúdo? É fácil quando a gente encontra pessoas assim que agrega ao nosso projeto também, e é isso. O nosso projeto tem esse diferencial. A gente quer estar sempre trazendo pessoas que têm influência na sociedade, mas está ali quietinho e, de certa forma, as pessoas não conhecem. O nosso projeto é necessariamente isso. É levar, né, esse projeto adiante, é que as pessoas conheçam. Que o que você não vê, não é conhecido, não, né? É conhecido. Então, nós temos, assim, um privilégio. É algo que eu gosto também, como você disse. A gente quase não ganha nada em troca disso. A gente faz porque a gente gosta e a gente quer conhecer pessoas, né? Quer vivenciá-las. E nós só temos a agradecer, viu? Que esse projeto continue e, dependendo de nós e do Papo Reto, nós estamos aqui ainda mais para potencializar, viu? Ok. Quem nunca se inscreveu, se inscreva no canal, dê um joinha e breve vai estar lá.